Tenho boas notícias. Como estão os planos? Kendi achou onde podemos roubar huachas dos mongóis. Estou indo para lá. É um bom começo. Mas precisamos de mais gente. Não. Meu tio quer o Khan morto tanto quanto a gente. Vai se unir a nós. Ele vai te jogar na prisão. Vou deixar uma mensagem nos aposentos dele. Num castelo cheio de samurais. Vou embora antes que eles percebam. Pronto. Tomara que meu tio leia. Não até eu encontrar para você um bom cavalo. Não posso substituir o que você perdeu, mas dê uma chance para eles. Calma. Tudo bem. Sou seu amigo. Que nome vai dar pra ele? Nobu, um companheiro fiel. Ótima escolha. Como vai entrar no castelo do seu tio? Eu cresci lá. E ainda me lembro de todos os caminhos secretos por aqueles muros. Quando eu era jovem, o Lorde Shimura não conseguia me acompanhar. Jim, por que você fugiu? Queria pegar uma enguia para o seu jantar. E planejava pegá-la de mãos vazias? Ryuzo disse que você não vai me querer quando tiver um filho. Jim, venha cá. Seu amigo está errado. O caminho adiante pode ser longo, mas estarei com você. Sempre. Não vão vigiar o penhasco. Mais frio do que a outra vez. Tome cuidado, fantasma. Os samurais estão de olho em você. Se eu atacar os guardas, isso vai provar que sou um monstro que pensam. Parece que o Lorde Shimura vai dar um discurso em frente ao peixe mais tarde. Ele quer reunir os homens. Talvez finalmente marchemos contra o Khan.
redor de Shimura. Posso usar meu gancho debaixo da ponte ou achar um jeito de que não me vejam. Chapéus de palha contra nós. Não posso saber isso. Mas não somos guerreiros, somos mercadores. Lembra do velho Arataro, mercador de seda? Ouvi que ele conseguiu o veneno do fantasma e usou a senhora que não. Era sua única rival de nós. Agora ela é um cadáver. É por isso que olharam. Ninguém sabe o que estão vivendo. Eu nunca mataria o Loki. Mas é assim que as coisas são. Marcharemos ao norte para caçar o inimigo e encurralar o campo. Marcharemos seus esconderijos e o queimaremos. Ele servirá como exemplo do que aguarda todos que ousarem nos desafiar. Vamos mostrar ao nosso povo quem são seus protetores. Não um fantasma sem honra que espalhe o terror e o veneno. Os que representam a verdadeira alma dos samurais. Tem alguma coisa ali! Vocês de novo no campo de batalha! As flechas deles o acertarem. Tio, ele não pode me ver. Devíamos ter feito esse discurso juntos. Droga, Jim.
veneno mata. Então pagar caro. É nosso dever garantir que a ameaça deles nunca chegue ao domínio do Shogun. Ouvi dizer que o Khan agora possui o mesmo veneno que o Lord Sakai. Não digo o nome dele nem a presença. Me perdoe, senhor. Por causa dele, criminosos aprenderam a usar veneno. O fantasma lançou uma maldição sobre a ilha. Ele não vai escapar de novo. Fiquem de olho no campo. Relatem qualquer coisa estranha. Claro, Lord Shogun. Vou ficar de vigia. O aposento dele é no último andar. É a minha chance de subir lá. Os mongóis perderam no Estreito de Granito e no Templo de Jogakô. Achamos que o Lorde Sa... O fantasma é responsável por ambas. O que deseja fazer? Vamos lidar com o fantasma assim que derrotarmos. As ordens do Shogun foram claras. Estou ciente das ordens dele. Nossas prioridades são os mongóis e o líder deles. Claro, Lorde Shimura. Já sabem a localização do campo? Os batedores enviados ao norte não voltaram. Podem ter sido pegos ou mortos. Me mostre onde eles estavam procurando. Vamos seguir as pegadas deles e ver onde elas levam. O que é isso? Me mostre! Deixar a mensagem onde ele possa ver. É ele. Guardas! Tio, perdão por não vê-lo em pessoa. A frota do Khan se reuniu no porto Izumi. Os navios dele estão cheios de veneno para acabar com o exército do Shogun. Mas na próxima tempestade, eu planejo matar o Khan e afundar a frota dele. Peço que se junte a mim. Espero nos reencontrarmos. Talvez não como pai e filho, mas como guerreiros que seguiram caminhos distintos. Não importa o que acha que me tornei. Sempre serei sua família.